Olá a todos e sejam bem-vindos à Masterclass sobre Sistema Postural Proprioceptivo Neurociências Aplicadas ao Mundo. Eu sou Nuno Ferreira e em conjunto com o Rui Faria e o Nelson Acevedo, dois grandes amigos e obviamente dois grandes profissionais, decidimos criar esta Masterclass para começar de uma forma muito simples a falar sobre algo que é essencial, que já não é um futuro, senão é o presente, para alguns de nós inclusive já passado, daquilo que nós temos que começar a atuar e a ter em conta na nossa prática diária. Tem a ver com a neurologia e inclusive com a neurologia funcional. Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Nelson Azevedo e iremos falar sobre a atividade motora voluntária e involuntária. Então, para pensarmos na atividade motora voluntária e involuntária, temos que pensar no tipo de movimento que existem e iremos falar sobre formação reticular e geradores centrais e padrões de movimento. Nós, enquanto fisioterapeutas, lidamos com o movimento e quem quer, de facto, perceber e modificar o movimento, quem quiser trabalhar com o movimento, obrigatoriamente tem que ter presente as implicações que esses sistemas têm sobre o movimento. Bom dia a todos. O meu nome é Rui Faria. Venho falar-vos nesta Masterclass sobre aquilo que é o sistema postural proprioceptivo e que impacto é que isso tem sobre o movimento em si. E de que forma é que a ciência hoje em dia sustenta este tipo de fatores e o seu peso que tem para o movimento em si. Cabe-me a mim falar um pouco sobre aquilo que é o sistema postural e da posturologia propriamente dita, que no fundo não deixa de ser uma aplicação prática de tudo o que os meus colegas já falaram e tão bem fundamentaram.